Dale, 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 peixe, meu irmão. Fim de jogo na Vila Belmiro e o Santos venceu por 2-1. Tá feliz, meu irmão? Mete dança. Alô, Pablinho. Tá aí, Pablinho? Tá metendo dança aí na Bahia? Mete dança que o peixão venceu, meu irmão. Sabíamos que seria um jogo onde o nosso time entraria com aquela preguicinha, né? Com aquela ressaquinha. Mas só que é o seguinte, rapaziada, um jogo aí marcado pela temperatura. Um lindo sol na Vila Belmiro, porém 700 mil graus para cada um na cabeça. Tinha soltado a escalação para vocês aqui ontem no pré-jogo. E a única modificação foi o Pará que entrou como titular. Achei que o Madson jogaria esse jogo. Devido aí à temperatura e, claro, a gente dar um descanso aí para o nosso monstro tricampeão da Libertadores Pará. Mas não foi o que aconteceu e o Pará, mais uma vez, muito bem aí na partida. E agora é o seguinte, né, nação? Ô, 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 pode cruzar que o Brunão é matador. É, meu irmão. Brunão mais uma vez entrou em rede e de cabeça, que é a sua especialidade. Agora falando um pouquinho para vocês sobre contratações. Contratamos esse menino aí, rapaziada, por 600 mil reais parcelado em 3 vezes. Agora, uma pergunta que eu deixo para vocês. A gente precisa ficar gastando fortuna com jogador? Precisamos ser visionários. E aí, meu irmão, é o seguinte. Descobrimos aí um grande talento do futebol brasileiro. Um jogador que, mano, na bola aérea é mortal. Teve 2 chances na partida. Uma chance ali, o goleirão fez uma excelente defesa, o goleirão do Botafogo. Mas aí na segunda, meu irmão, Brunão não perdoou. E tá ligado, caiu na Vila, o Peixão fuzila. Então são mais 3 pontos aí na conta do Peixão. Agora a gente está na 8ª posição, a 3 pontos aí do Palmeiras. É, rapaziada. Estamos chegando no G6. Dale, dale, peixe. Finalista da Libertadores e, claro, naquela posição que a gente quer no Campeonato Brasileiro. Brigando para estar entre os 6 colocados. É isso que a gente precisa fazer no Campeonato Brasileiro, rapaziada. Falando para vocês do primeiro gol, Diego Pituca tenta um chute ali, a bola sai meia mascada, mas não contava com Everson Soteldo, alá Bebeto. Meu irmão, que golaço! Que golaço do Soteldinho, Soteldinho tá voando e foi o melhor da partida. E claro, sofremos um susto ali, rapaziada. Pênalti para o Botafogo. Onde o nosso zagueirão Laércio aí não se posicionou muito bem. Acabou ali deixando o Babi escapar na cara do nosso goleirão Vladimir. E aí pênalti para os caras. E aí virou um jogo onde começamos a ficar um pouquinho nervoso. Mas só que é o seguinte. Temos o melhor treinador do Brasil, rapaziada. Será que eu tô sendo clubista? Porque, na moral, tinha a Argentina aí querendo treinar o nosso time, pedindo mais de 1 milhão de salário. Fora 500 mil peças para fazer o time andar. E o Cuca, o nosso treinador, chegou aí com um salário mediano, desacreditado. E é o seguinte, usando os nossos meninos da base. E olha que trabalho fantástico que o Cuca está fazendo à frente ao Santos Futebol Clube. E aí é o seguinte, quem me acompanha sabe, aqui, meu irmão,
é o canal do apoio. Então, naquela época que tava todo mundo questionando o Cuca, eu vim aqui e brigava. Calma, temos que ter calma, vamos segurar, o Cuca é monstro, o Cuca tem identidade com o Santos Futebol Clube. E aí, rapaziada, agora é só festa, é só alegria, estamos jogando muito bem. E aí, nação, terminou o primeiro tempo e no segundo tempo o Cuca começou a mostrar ali toda a sua expertise para a gente estar ganhando o jogo. Sabíamos que não precisaríamos estar terminando o jogo ali com os volantes. Ele colocou um meia ali, o Gian Mota, que entrou muito bem na partida. Gian muito bem aí no jogo. Começou ali errando alguns passes, mas foi logo se acertando e claro, mano, começou a fazer uma dobra extremamente interessante ali. Soteu do Gian e Felipe. E aí, meu irmão, foi dali que nasceu o gol. Cruzamento do Soteu, daí uma bela assistência, mais um cruzamento. E o Brunão, que na minha opinião aí, vai ser um grande jogador do Campeonato Brasileiro. Me lembra muito o Jardel. Lembra do Jardel aí do Grêmio, seleção brasileira? É, rapaziada. O Bruno vem se mostrando aí que, mano, pelo alto pode cruzar, que ele mata. E agora é o seguinte, trazendo para vocês números aí da partida. O Santos teve 59% aí de posse de bola e dominou o time do Botafogo. Porém, né, rapaziada, não tivemos chances claras na partida. Tivemos somente duas chances. E claro, Marinho muito bem ali cobrou duas faltas onde o goleirão do Botafogo fez duas excelentes defesas. Mas só que é o seguinte, trazendo para vocês um número interessantíssimo. Foram mais de 20 finalizações pelo lado aí do Peixão. E claro, rapaziada, mais da metade delas de dentro da área. O que me deixa muito confiante nesse sistema de jogo que a gente está implantando. Um sistema que será muito difícil aí de ser parado. Então, eu vou soltar aqui a minha avaliação sobre os nossos atletas hoje. Vamos lá, começando pelo Vladimito, o nosso goleirão, menino da Baixada e Santista. Vladimir foi bem, muito seguro. E com os pés ali também mostrou a sua qualidade, um jogador experiente. E aí, né, mano, a gente tem 3 goleiros. Como que pode, mano? Mas só que claro, né, rapaziada? João Paulo e John num patamar diferente. Mas o Vladimir vem mostrando que de repente pode entrar sim. Como eu falei aqui ontem, fiquei exaltando, passando confiança para ele. Por quê? Porque é um jogador experiente. É um jogador que está adaptado no nosso time. E claro, é santista, né, mano? E agora soltando para vocês a avaliação aí do Pará. Gostei do Pará na partida, porém o Santos meio preguiçoso. O que não favoreceu muito as subidas do Pará. Porque o Pará está subindo muito bem. Pará vem apoiando mais o ataque. E eu estou gostando muito desta evolução aí do nosso capitão hoje. Estava com a faixa ali representando. E agora falando dos nossos zagueiros. O Alex muito bem na partida. Mas o Laércio já não gostei muito. O Laércio, além de cometer um pênalti ali, estava meio nervoso na partida. Inclusive, no ataque ali, me perdeu um gol no primeiro tempo praticamente debaixo das traves. Mas é isso, né, rapaziada? Não é toda vez que a gente vai encaixar aí um bom jogo. Mas aqui tá ligado, a gente é defensor do Laércio. O Laércio é o seguinte, precisa pegar corpo, precisa se identificar mais. E mano, na moral, aqui a gente só torce pra ele. E agora falando do nosso Felipe Jonathan, mais uma vez uma excelente partida aí defensivamente. Roubou várias bolas. E claro, contribuiu bastante com a vitória. E aí, né, mano? A Europa tá como? Já tá de olho no moleque. Mas é isso, daqui pra frente vai ser assim. Diversas propostas vão surgir.
E aí André Azueda vai ter uma dor de cabeça tremenda, porque o nosso time está um caos financeiramente. E agora soltando para vocês o desempenho do nosso meio de campo, Diego, Pituca e Sandy. Pituca, pá, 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 pá. É aquele monstro que a gente já conhece. Já o Sandri, rapaziada, não fez uma excelente partida, mas estava bem no jogo. Acredito que ele saiu ali no segundo tempo, porque a gente precisava vencer a partida. E aí o Cuca percebeu que dois volantes ali, a gente não precisaria levar esta formação que a gente entrou até o final do jogo. Entrou o Jean ali no lugar dele, que tem um passe ali diferenciado, e a gente acabou se sobressaindo no meio de campo. Porque o segundo tempo praticamente a gente dominou. Mas né, rapaziada, com o jogo 1-1, aquele jogo nervoso, tava meio complicado. Então o Cuca mais uma vez acertou na substituição ali, colocando o Jean Mota. E agora falando ali, Soteldo, Marinho, Caio e Lucas Braga. Lucas Braga no primeiro tempo muito bem na partida, mas desperdiçou algumas oportunidades de estar dando passe. Às vezes você tem que dar um passe, Lucão. Precisa levantar a cabeça e enxergar o companheiro melhor posicionado. Não fez um grande jogo, mas também se a gente falar que ele foi mal, a gente estaria mentindo. Falando para vocês do nosso monstro, Di Marinho. Fez uma boa partida. Cavou algumas faltas ali, levou muito perigo nas cobranças. E, mano, jogou na ponta ali, é um sassarico para a defesa adversária. E agora, rapaziada, queria falar do melhor da partida. Soteldinho. Soteldinho correu demais, jogou muita bola, assistência e um gol a la Bebeto. Parabéns pela partida, Soteldo, meu bebê. E eu vou te falar, hein, mano. Do jeito que você está jogando aí, meu parceiro, você vai acabar engravidando a sua esposa de gêmeos, porque você tá voando, meu irmão. Mamãezinha do céu, Soteldinho tá voando. Falando para vocês do nosso menino Caio, mais uma vez importante taticamente, voltando, distribuindo o jogo, mas não pegou nenhuma oportunidade de estar finalizando. Mas a gente sabe da importância do Caio. Então esse foi o jogo contra o Botafogo, rapaziada. Tá feliz? Mete dança, que o peixão tá voando. Então é o seguinte, tudo pelo Santos e pela nação santista.